Marinho aqui, uma honra revê-lo. Você que, muito além de nosso presidente da República, é um verdadeiro mito, né, cara? Mas realmente está todo mundo aqui muito preocupado com o retorno do PT ao poder. O PT que vendeu o governo para o Centrão, comprou base parlamentar com emenda, tinha milícia digital para atacar o opositor e fez indicação de cunho político para o STF. Ninguém quer ver esse horror voltar à tona aqui, cara. Mas eu tenho uma denúncia muito mais importante aqui, pessoal, de algo, uma prática que está acontecendo direto no meu Rio de Janeiro, onde eu nasci, onde ele militou na política, que são vários deputados nos seus gabinetes, PSB, PSOL, PT, que estão ali roubando a torta direito, salário de assessor e botando no próprio bolso, desviando dinheiro público. E o PT, inclusive, é o campeão desse ranking de peculato. Então, presidente, eu te pergunto: rachador tem que ir para a cadeia ou não? Ô Marinho, você sabe que sou presidente da República, eu respondo sobre meus atos, tá ok? Então não vou aceitar a provocação tua. Aí tá? Que Você isso, meu? recolhe esse aí ao teu jornalismo. Não Mas vou aceitar. assim o Eu PT vai encerro a voltar? entrevista. É sobre o Não vou aceitar. PT? É sobre o O teu pai é o maior PT? interessado na É o cadeira PT, do Flávio presidente. Bolsonaro. Não vou discutir com você, mas não me explica. O teu pai quer a cadeira do Flávio Bolsonaro. Que Eu cadeira? decidi com o Flávio É o ficar teu PT, pai para ficar presidente. com Ninguém você. falou de Flávio. Não tem mais conversa contigo. Não tem? Por Ah, favor. então é isso, né? Não, deixa eu falar. É Fala dele. tigrão do pai e o pau Muito tora. bem, Senhor muito bem. É tigrão com humorista e tchutchuca com o STF, né, presidente? Muito bem. Impressionante. Senhor presidente. Oh, por favor, pode Tchutchuca fazer a com o pergunta. STF.